Aí, essa linha do Itamaraty é chatinha mesmo, que fala? Não, é rápido. É um rolezinho. Rolezinho é mais fácil que tem. Pô, um amigo meu falou lá que essa linha tá entediante já também. Ah, é a mesma coisa. Essa linha, ela só requer maior atenção, entendeu? Ela é uma linha que você carrega muito do idoso, tem que tomar muito cuidado com as fotos, carrega muito idoso. Aí nosso amigo Thiago também tem que ajudar, né? Carrega pessoal. Porra, a minha linha é foda. Deficiente físico, idoso, né? Então é uma linha que requer bastante atenção. Um cara que muito agitado, cara que quer correr muito, Aí precisa de pessoa na porta. Aí fica no jornal. Agora, a minha linha mesmo, a minha escala, é mole não, jogador. É o carangola, né? Aham. 05. Só faço cada bola uma vez por mês, no folga lá. Sério mesmo, Luiz? Faço. Vou ter que ficar lá contigo, não é possível. Então, o quarto domingo é minha folga. O primeiro domingo do mês eu volto como 519. Ah, peguei. Segundo domingo eu venho com 301. Terceiro domingo eu venho com 314. E o quarto domingo é minha folga. E aqui senão eu vou embora. Já fez 300 já? Pô, 300 é doido também, né? Pô, 300 é beleza. 300 é bom. O problema é que, tipo assim, o pessoal às vezes não colabora muito. Porque, tipo, tem 2,300. O pessoal vai tudo no 300 da frente e deixa de trás vazio. Mas aqui o Qualquer linha também, né? O 340 é assim também. Aí, vereador. Aquela da Cotiera? Ele tá me sacaneando quando a gente fazer o percurso em 5 minutos. Aí, parece que vai parar, né? Vai ser a economia de combustível. Aí tá dando pra fazer o percurso. Você porta perto. Aí, tu viu aqueles BRT novo? Já viu os BRT novo lá do Rio? Oi? Tu viu os BRT novo lá do Rio? Sei. Tava passando lá no jornal que ia ter sistema anti... Caraca, fugiu o nome agora. Não prender as pessoas aqui na porta, né? Aham. Ele só anda só se tiver com a porta fechada. Ele corta a aceleração. Escapa a peça. Os caras gostam de ultrapassar também, hein?
fazer o itinerário que a gente fez agora. Sai da Praça dos Reis. Foi por aqui que o 43 bateu ou foi mais pra baixo? Não, foi lá pra baixo. Lá pra baixo? Perto da casa da Oliveira. Ah, tá. Imagina o Thiago fazendo essa linha aqui, dirigindo, hein? Ih, rapaz. Ia ter feito aqui tudo Vai voado. ser maravilhoso o jogador. Aquele ali que tá sendo meu carro de escala. Pô, eu pensei que tu ia estar no 300 hoje. Não, mudaram lá, mudaram de escala lá. Ah, Ele vai pegar aqui hoje. Aí eu vou até 8h30 da noite. ah. Vou operar aqui hoje. Aí se bobear na virada do mês, ele deve botar lá na escala de novo. Aham. Esse vai gravar comigo. Gravar comigo quando tiver jogador. Pô, mas se o cara for um pouco mais apressado, não fica nesse carro. Não fica nesse carro, não. Fica lá. Mas aqui tem que subir no sapatinho. Não tem como. Vai forçar até o talo, né? Porque o limitador dele já para ele ali, ó. Aí vai assim. Mas não é um carro ruim não, pô. O negócio é a subida mesmo. Mas tipo assim, é tudo programado. Tipo assim, a gente saiu de lá, vamos supor, 9h30, né? A gente tem que ser 9h50. Aí 9h45 vai chegar lá na hora de voltar. A gente sabe tudinho da programação, por isso que eles não aceleram o carro, sabe o que dá pra fazer. Aí gasta menos. Tu não pode andar acima de, dependendo da região, acima de 30. O Guarangolé é 30. É. Palhaça. É? Então se tiver programado mesmo pra tu chegar e sair logo. Cabeça, é 50, tá? Onde faz mais um pouquinho de hora, é lá embaixo. Então vai ficar no terminal, beber uma vinho e tal.
Imagina esse carro fazendo carangola. Agora fechou a cabeça. Imagina esse carro fazendo o carangola, né? Deve subir direitinho lá. Não sobe nem na primeira. Primeira ladeira que sobe. Ontem o 37 estava lá no Rivete. É, eu fico. O 06 tá muito pra baixo. Ou 17. Pô, de 17 tava lá no Carangola ontem. Tava. Tava no dado 05. 05 tava no Rivete também, eu acho. É, eu acho que tava no extra. Eu vi ele passando lá na Barão ontem. Rapaz, aí jogador. Vamos pra fazer campanha, aí? Eu montou assim a formação de quadrilha. É o pessoal do Lula. Lula? É. O pessoal do Lula que não montou a formação de quadrilha. Tem ninguém também?